Olá pessoal, bem-vindo ao canal Silda Sítio. Hoje, literalmente no sítio. Fogo maravilhoso. Chegamos agora no sítio. E a primeira coisa que a gente se faz é... Olha, pessoal. Vamos alegrar o sítio. O nome dessa carne aqui é panceta. Muito boa. Carne de porco. Aqui também é carne de porco. Uma carninha, um franguinho, linguiça. Tudo de bom, né, gente? Vamos lá? Bonito fogo, hein? Olha! Eita, meu Deus! Coisa linda, né, mãe? Linda mesmo, filho. Olha, pessoal, quando a gente chega aqui no sítio, a primeira coisa que fazemos é acender o fogo e colocar um pedacinho de carne para fritar. Sabor é diferente, né? Olha isso. Olha esse feijão. Ó. Mas tá um cheiro tão gostoso, pessoal. Meu Deus. Aqui, ó. Coloquei pra fritar um pedaço de carne. Já tá pronto. Já assinado. Gente, eu vou fazer uma farofa de cuscuz. Para essa farofa, eu vou utilizar uma linguiça,
e os temperinhos. Fica uma delícia, pessoal. Eu prefiro mais do que com a farinha. Nossa carne, olha, tá ficando, ó, perfeita. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Que é alto demais, cara. Olha, pessoal, vamos lá terminar nossa farofinha, fritar um pouquinho de alho. Pra dar aquele gostinho, né? Daqui a pouco eu coloco a cebola. Vou colocar a cebola pra fritar junto. O alho não queima. Coloquei a cebola. A torrada. Olha, pessoal, agora vamos colocar a linguiça, né? Pensa numa delícia, hein? Nossa! Quem é do Nordeste sabe o que é isso, né, gente? Sabe o sabor, né? Gostaram? Olha, pessoal, o nosso almoço hoje foi um feijãozinho preto, bem gostoso. Um franguinho frito, uma farofa de cuscuz muito gostosa, um pedaço de carne assada, arrozinho, uma saladinha, gente. Pessoal, Deus abençoe a todos. Até a próxima, se Deus quiser.